os laços de fraternidade entre as pessoas e a saída em busca dos afastados e necessitados. De pé, para nos acolher, celebrante dessa celebração, enquanto cantamos. Naqueles dias, todo o Egito começou a sentir fome.
E o povo clamou ao faraó pedindo alimento. E ele respondeu-lhe: dirige-vos a José e fazei o que ele vos disser. Quando a fome se estendeu a todo o país, José abriu os celeiros e vendeu trigo aos egípcios, porque a fome também os oprimia. De todas as nações vinham ao Egito comprar alimento, pois a fome era dura em toda a terra. Os filhos de Israel entraram na terra do Egito com os outros que também iam comprar trigo, pois havia fome em Canaã. José era governador na terra do Egito, e conforme a sua vontade, se vendia trigo à população. Chegando os irmãos de José, prostraram-se diante dele com o rosto em terra. Ao ver seus irmãos, José os reconheceu e mandou metê-los na prisão durante 3 dias. E no terceiro dia disse-lhes: fazei o que já vos disse e vivereis, pois eu temo a Deus. Se sois sinceros, fique um dos irmãos preso aqui no cárcere, e vós, outros, ide levar para vossas casas o trigo que comprastes. Mas trazei-me o vosso irmão mais novo, para que eu possa provar a verdade de vossas palavras e não morrerdes. Eles fizeram como José lhes tinha dito, e diziam uns aos outros: sofremos justamente essas coisas porque pecamos contra o nosso irmão. Vimos a sua angústia quando nos pedia compaixão e não atendemos. É por isso que nos veio essa tribulação. Rubem disse-lhes: não vos adverti dizendo, não pequeis contra o menino? E vós não me escutastes, e agora nos pede conta do seu sangue. Ora, eles não sabiam que José os entendia, pois ele falava por meio de intérprete. Então José afastou-se deles e chorou. Palavra do Senhor. Graças a Deus. A resposta do Salmo: sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, da mesma forma que em vós nós esperamos. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, da mesma forma que em vós nós esperamos. Dai graça ao Senhor ao som da harpa, na lira de 10 cordas celebrai-o. Cantai para o Senhor um canto novo, com arte sustentai a louvação. Sobre nós venha o Senhor a vossa graça, da mesma forma que em vós nós esperamos. O Senhor desfaz os planos das nações e os projetos que os povos se propõem, mas os desígnios do Senhor são para sempre, e os pensamentos que ele traz no coração, de geração em geração, vão perdurar. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, da mesma forma que em vós nós esperamos. Mas o Senhor pousa o olhar sobre os que o temem e que confiam esperando em seu amor, para da morte libertar as suas vidas e alimentá-los quando é tempo de penúria. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, da mesma forma que em vós nós esperamos. De pé, para o Santo Evangelho. Aleluia, aleluia.
esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus chamou os 12 discípulos e deu-lhes poder para expulsar os espíritos maus e para curar em todo tipo de doença e enfermidade. Estes são os nomes dos 12 apóstolos. Primeiro, Simão, chamado Pedro, e André, seu irmão. Tiago, filho de Zebedeu, e seu irmão João, Filipe, Bartolomeu, Tomé e Mateus, o cobrador de impostos. Tiago, filho de Alfeu e Tadeu, Simão, filho de Zelota, e Judas Iscariotes, que foi o traidor de Jesus. Jesus enviou estes 12 com as seguintes recomendações: não deveis ir a outra para os pagãos, nem entrar na cidade dos samaritanos. Ide antes as ovelhas perdidas da casa de Israel. Em vosso caminho anunciai: o reino dos céus está próximo. Palavra da salvação. Ide primeiro as ovelhas da casa perdida. As ovelhas perdidas da casa de Israel. Pelo caminho, anunciai que o reino dos céus está próximo. Pregai a conversão. Dizei às pessoas desanimadas: coragem, tendes fé, porque o Senhor vem ao vosso encontro para vos servir. Ide levar a esperança, ide levar a alegria, ide levar a paz. Dai de comer às pessoas com quem vocês se encontrarem. É preciso que todos nós saibamos e descobramos a nossa vocação, o nosso lugar dentro da igreja, dentro da nossa casa, dentro da nossa família. Todos nós. Quando Jesus escolhe os 12 discípulos, e não os escolhe de qualquer maneira, mas os escolhe com os nomes, Jesus chama todos, inclusive, ele dá alguns adjetivos, especifica quem são aquelas pessoas que ele chamou. Simão, chamado Pedro. Seu irmão, André. Simão, o cananeu. Portanto, de onde? Qual é a origem dessas pessoas? Para dizer que Jesus, Deus nos conhece profundamente. Deus sabe as nossas origens e dentro das nossas origens, dentro do nosso passado, Ele nos chama e nos encarrega uma responsabilidade. É preciso que cada um de nós entenda que Deus não ignora o nosso passado. Ele nos salva dentro do nosso passado. É eu e as minhas circunstâncias que sou atingido, sou alvo do chamado de Deus, e é dentro da minha cultura que eu deverei exercer a missão de salvar, a missão de libertar, a missão de curar, a missão de devolver a dignidade àquelas pessoas que a tinham perdido por causa dos seus próprios pecados. Quando Jesus chama os apóstolos e os envia, diz: ide primeiro à casa, ide às ovelhas perdidas da casa de Israel. O que é que isso significa? Que Jesus está nos enviando primeiro, em primeiro lugar, aos nossos da nossa casa. É preciso que cada um de nós, saindo daqui, vá primeiro levar a boa nova hoje à sua casa. Assim o Senhor Antônio está aqui, quando a missa terminar, é preciso que ele leve a boa nova hoje à casa dele. A esposa está aqui, mas os netos não estão aqui, mas os filhos não estão aqui. Então, primeiro a gente tem que levar a boa nova aos da nossa casa, e depois levamos a carne, a boa nova, aos nossos vizinhos e vizinhas. Vejamos o que aconteceu na primeira leitura. José tinha sido colocado não no lugar de privilégio, mas tinha sido colocado como tábua da salvação para que a família dele, os da casa dele. Afinal, nós precisamos entender que eu sou uma bênção para os da minha casa. É preciso que nós que viemos à missa nos assumamos como uma ocasião através da qual os da nossa casa, da nossa família, podem chegar a Deus, podem enxergar a Deus. E vejamos que a primeira leitura, José, tinha sido vendido pelos seus próprios irmãos. Tinha sido traído pelos seus próprios irmãos, mas ele não se vinga. A venda de Jesus Cristo José se converteu na tábua de salvação.
para sofrer com os irmãos. E aí a gente precisa ver aquele ditado, realizado aquele ditado. Não há nenhum mal que não venha pelo bem. Não há nenhum mal que não venha pelo bem. Deus escreve direito em linhas tortas da nossa vida. Aqueles irmãos venderam seu próprio irmão. E Judas, nós acabamos de ouvir, de ver, Judas trai Jesus. E está lá, Judas, o traidor. Depois vemos Pedro que nega três vezes a Jesus. Mas a negação de Pedro por três vezes a Jesus veio o resultado de uma profissão de fé, a ponto de Pedro dar a sua própria vida para que o evangelho a ele confiado fosse levado aos judeus. Vemos Paulo que perseguiu a igreja de uma forma terrível. Saulo, depois da conversão, passa a ser Paulo, e ele defende o evangelho com unhas e dentes. José vendido no Egito, quando a crise, como nós vivemos nesse tempo de crise, todo o mundo inteiro está em crise. Pessoas que eram ricaças, hoje estão virando pobres. Países que eram os tais em cima lá do topo, hoje estão caindo também. Todo mundo está caindo nas dúvidas. E a crise não afeta só os países grandes, mas também afeta os países pequenos. A crise não afeta só as pessoas riquíssimas, também afeta as pessoas pobres, paupérrimas. A crise vem para todos nós. E nós aqui no Brasil reclamamos: as coisas estão mal, as coisas estão assim, as coisas são más, as coisas são péssimas. Mas não é só aqui. A minha família está péssima, não é só a sua família. Todas as famílias estão gemendo. E a oração de Ave Maria, Salve Maria, diz: nós que gememos e choramos neste vale de lágrimas. Todos nós estamos gemendo neste vale de lágrimas. Vejamos que na primeira leitura, todo o povo vai ao Egito. E o próprio Egito também estava numa situação terrível. As pessoas vão até Faraó: Faraó, por favor, dê-nos de comer. E Faraó diz: vai, vão a José. Façam tudo o que José mandar. E José então abre os celeiros e começa a atender as pessoas. E é nessa lógica em que também lá o povo de Israel sai da sua terra e vai até ao Egito. Porque ali, no Egito, havia comida. E onde há comida, todas as pessoas vão lá ter. É preciso que você seja José para a sua casa. É preciso que você seja José para a sua família. Nós não podemos despedir ninguém sem uma palavra de consolo, sem uma palavra de alegria, sem uma palavra de tranquilidade, sem uma palavra de consolação. Somos os José que o Senhor colocou em frente da sua casa para dar de comer a todas as pessoas com quem se encontrar. E, como digo, as primeiras pessoas a quem nós vamos dar de comer são da nossa casa. Porque fora de casa é fácil ser educado, ser gente boa, não é assim? Mas dentro de casa, o que está lá na nossa casa? Gente boa na sua casa? Eu sou do grupo de oração, eu faço isso e faço aquilo. Sim, você faz. Lá fora. E na sua casa, dona Geninha? Porque dentro de casa, aí é onde a porta torce o lado. Fora, todo mundo me pergunta: oi, tudo bem? Ô, pai, oi! Vai lá na secretaria quando o padre está lá. Pega no chicote e começa a dar o chicotado lá na secretária. Ou então a pessoa que está lá em casa, que está com o padre, ou as pessoas que vivem com o padre mais próximo. Nas comunidades é fácil: o padre chega aqui, rezou a missa, abençoou, atendeu as confissões das crianças e vai para casa. E lá dentro da casa, na casa paroquial, como é que estão as coisas? E lá na matriz, como é que estão as coisas? O padre é gente boa, como é gente boa nas comunidades? O que eu digo para vocês, seu Antônio, falando para Geni, falando de mim mesmo, também para mim. Que preciso que nós, as pessoas esperam de nós coisas boas. E o Senhor nos envia para isso. Ide pelo caminho. Não vos demoreis. Muitas vezes a gente se perde. Em vez de ir ao essencial, a gente vai e começa a fazer coisas que não são essenciais.
A gente fala, pega, joga a conversa fora, como você costuma dizer. Significa que a gente bate, mas nunca bate no prego. A gente precisa ir ao essencial. Os outros precisam de comer. Os outros precisam de paz. Os outros precisam de palavras de consolo. Chega de palavreados. O mundo precisa de coisas concretas. E quando Jesus diz, eu vim para que vocês tenham vida e a tenham em abundância, foi bem preciso. E a prova que Deus nos amou é esta, que está ali na cruz. Jesus deu a sua vida por vocês, por todos nós. Assim como Ele deu a sua vida por nós, assim também nós devemos dar a nossa vida pelos nossos irmãos e irmãs. E Ele nos conhece como nome, como dizia há pouco, pelos nomes, e nos chama pelos nomes. E é preciso que cada um de nós assuma as suas responsabilidades. Primeiro, anunciar o Evangelho às pessoas para as quais eu fui enviado. Na minha casa, na minha rua, no meu emprego, em todo e qualquer lugar onde eu me encontre, eu devo, de fato, anunciar o Evangelho, pois foi para isso que Ele me chamou pelo nome e foi para isso que Ele me enviou para anunciar a boa nova. A boa nova do Reino. O Reino dos Céus está próximo de nós. Este é o conteúdo da missão que Jesus nos confiou. Vamos então, meus irmãos e minhas irmãs, assumir essa responsabilidade. Discípulos e missionários com uma missão específica. Levar a boa nova aos nossos irmãos e irmãs. Dizer a eles que o Reino dos Céus está próximo. Arrependei-vos, acreditai no Evangelho. Amém? Vamos agora nos colocar de pé, vamos fazer a nossa oração. E a cada intenção, vamos pedir a Deus, Senhor, escutai a nossa prece. Para que a Igreja seja fiel à missão de sair ao encontro das ovelhas perdidas, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Para que os vocacionados à vida religiosa e sacerdotal seja fortalecida em suas escolhas, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Para que, a exemplo dos apóstolos, estejamos disponíveis para o serviço do Reino, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Para que as populações que sofrem com a fome sejam amparadas pelas autoridades, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Para que os ministros sejam perseverantes em meio às dificuldades e incompreensão, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Exponde diante de vós as nossas preces, feitas com muita fé e confiança e esperança em vós. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Trazemos diante do altar nossa oferta, tudo aquilo que temos, que somos, enquanto cantamos. Nesta mesa do perdão.
conosco. Receba o Senhor por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Estamos a Deus santificados pela oferenda que nos consagramos, e ela nos leve cada vez mais a viver na vida do vosso reino. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Santo alto. O nosso coração está em Deus. Graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, justo e necessário é nosso dever e salvação para nós, graças sempre a Deus. O Senhor Pai Santo, Deus e Deus Todo-Poderoso. Em vosso amor de Pai, criaste o homem e a mulher, tanto nos origens e nos filhos. E quando pegaram o grande aliança, vossa justiça aos punir com as vossas misericórdias, nos tratou por Cristo, vosso Filho, Senhor nosso. Enquanto esperávamos a glória eterna, proclamávamos o vosso louvor, cantando a nossa voz. Amém. Com fé e confiança, rezemos, Pai nosso.
que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e do corpo da tribulação, enquanto vida a esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste pelos vossos apóstolos, deixe-nos a paz, dou-vos a minha paz, dou-vos os vossos pecados. Faz a fé que anima a vossa igreja, dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, mais humildades. Posso que o Senhor Deus, Pai, o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Vigiais os pecados do mundo, tendo piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tendo piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Quem me toma verá para sempre, disse Jesus, o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O pão da vida é
Oremos. Nós nos pedimos, ó Deus, enriquecidos por essa tão grande dádiva, possamos comer os frutos da salvação, seja mais cessar o vosso louvor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-nos, o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Pois é, somos enviados para anunciar a boa nova, a iminência da vida do reino dos céus, entre nós, primeiro, onde é a nossa casa. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.